Do Porto da Manga, pousada Sonetur, do nosso amigo Adenilson, e a nossa pescaria de rodada, a gente vai tentar encontrar os pintados e os caxaras. Vou usar uma carretilha de perfil baixo, uma vara de 15 a 20 libras e a nossa isca é isca viva, a tuvira. A gente vai pescar de rodada, ou seja, o barco fica descendo na correnteza sozinho, né? O piloteiro ali, o Ramon, vai controlando e a gente vasculhando o rio em busca dos cardumes, em busca dos peixes. Vamos ver. É torcer, né? Porque afinal de contas a pescaria é isso. Você tem que torcer, você tem que ter técnica, claro, tem que saber pescar, mas também tem que contar com a sorte, porque é questão de você encontrar o cardume do peixe. Se você encontra o cardume, você consegue pegar o peixe. E aí é que entra o fator sorte na pescaria. Encontrar o cardume dos peixes. Oi, ele puxa bonito. Olha só. Já viu lá embaixo já? Olha o pintadinho aí, olha o pintadinho aí. Que maravilha! Olha o pintadinho aí, é bebezinho ainda. É, nem oferece muita resistência, nem oferece muita força. Pintadinho bonito. Devagar, a gente vai tirar ele devagar. Calma. Deixa eu pegar ele aqui. Pintadinho bonito, pintadinho do Pantanal, olha só. Tirar um anzol aqui com calma. Para não machucar o peixe. Pronto. Pra lá. Olha só, esse aqui é o pintado, né? Ele tem três ferrões. Esse aqui, do outro lado aqui também. E esse aqui de cima, que inclusive parece que já foi comido, né? Talvez a piranha tenha atacado ele. Mas é bonito demais, né? Olha só. Bebezinho ainda, tem muito para crescer. Mostra ele aí, mostra ele aí, Rodrigo. Olha o bocão dele, olha aqui. Mostra o pintado para todo o estado de Mato Grosso do Sul, para o Brasil inteiro conhecer o pintado do Pantanal. O pintado tem essas bolinhas aqui, né? São bolinhas que ele tem. É diferente do caxara. O caxara tem algumas listas, né? São algumas manchas. Vamos soltar o bichinho? Vamos lá?
devagarzinho, vamos deixar ele oxigenar, pegar força, né? Vai lá, pintadinho, vai lá, pintadinho. Ó, se ele respirar bastante, se recompor, né? Vai lá, pintadinho, vai viver, vai viver, vai viver, vai viver, pintado! Maravilha, maravilha, maravilha! Vivendo a vida no Pantanal de Mato Grosso do Sul. Olha o cacharinho, olha o cacharinho. Esse aí, pessoal que tá pescando junto com a gente, traz ele aqui pra nós. Traz ele aqui pra nós. Esse é um cacharinho. Deixa eu pegar ele por aqui. Né? Lembra que eu tinha falado, eu só quero mostrar a diferença aqui. Lembra que eu tinha falado... É, da diferença entre o pintado e o cachara, né? Tinha falado que o pintado tem aquelas bolinhas, você viu? Aquele outro pintado que eu peguei, tem aquelas bolinhas. E o cachara já é bem diferente. Ele tem essas listras aqui no corpo, né? Na mesma família, peixe gostoso da gente pegar, peixe gostoso da gente brincar. Tá fora de medida, a medida do pintado é 85 centímetros e a medida do cachara 80 centímetros, né? Então tá fora de medida, o que a gente vai fazer? Vai soltar, né? Vamos soltar aqui, esse lado aqui. Deixar ele tomar um arzinho, se recompor e devolver para a natureza. A gente tem que ter noção de que os peixes têm que viver. A gente tem que cuidar, já tem pouco peixe na região do Pantanal. Em alguns estados a pesca já foi proibida, apenas pesca e solte. Aqui no Mato Grosso do Sul ainda não, pelo menos por enquanto, né? E a gente vem para se divertir, né? Para pegar um peixe desse, para passar momentos de emoção e depois para fazer isso aqui, ó. Tchau, vai viver, cachara, vai viver! Temos uma equipe de pesca, né? E aqui tá o Diogo e o Jorge. O Diogo pegou mais um pintado. Vamos lá. Faz questão de tirar esse pintado da água. Pintadinho bonito. Pequenininho. Deixa eu pegar o alicate aqui. Bateu na tovira, Diogo? É? Bicho bonitinho, né? É fácil de tirar. Ô, pintadinho, hein? Olha só. Que maravilha, hein? Ele tem esses barbilhões aqui, ó. Esses barbilhões servem para ele se orientar. Se orientar dentro d'água, né? E principalmente para ele achar a presa também, achar a isca, para poder se alimentar. Pintadinho. Deve ter o quê? Um quilo? Um quilo mais ou menos, né? Coisa bonita. Você já vai pra água, filhote. Você vai crescer ainda bastante, filhote. Calma. Vamos lá. Colocar ele na água. Oh, meu Deus do céu. Como é bom. Como é boa essa natureza. Obrigado, meu Deus. Calma. Calma que você vai lá. Aí. Tchau. Vai viver. Opa, e tem outro cacharinho aqui, hein? Outro cachara. Ou é pintado? Vamos ver. Olha só, é brigador ele, hein? Foi pro fundo. Vamos tentar levantar ele aqui com calma. É, com bastante calma. Não precisa ter pressa para tirar. Olha ele aí. Não precisa ter pressa para tirar o peixe da água. Tá? A gente tira o peixe da água com calma. Para não arrebentar a linha. Até porque se arrebentar a linha... Que acontece? Esse peixe vai ficar com anzol na boca e não é o que a gente quer, né? A gente quer devolver o peixe pro rio sem nenhuma outra interferência. Vou pegar o alicate ali. Vou tirar o anzolzinho da boca dele.
pronto. Rolou toda a linha aqui. Parece até pescador de primeira viagem, né? Que faz isso?